E o grande vilão misterioso da série do Pacificador pode já ter sido apresentado num filme anterior do DCU e a gente nem ter percebido, mas a galera na internet percebeu. Será que faz sentido? Será que não faz? Vamos falar sobre o vilão da série do Pacificador agora, aqui nesse vídeo. Eu sou o João Marcos Carneiro e esse é o Cultura Pop Cia. Seja muito bem-vindo! Fala galera, vocês são demais, né? A galera na internet, ela pega cada coisa que a gente nem imagina e que pode fazer sentido. Porque vamos lá, a gente tem os tais seres borboletas que ocupam o cérebro das pessoas e começam ali uma organização que a gente não sabe muito bem o que que é, como que funciona, se são extraterrestres, se é a experiência do governo, o que que é. E nos quadrinhos, não tem nada relacionado com isso, não tem nada de ser borboleta, não tem borboleta nos quadrinhos, não tem absolutamente nada, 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 nada nos quadrinhos. E aí a gente começa a fazer igual a gente faz com os outros filmes e séries, que a gente procura nos quadrinhos, bate, faz a teoria em cima do quadrinho. Aqui nesse caso a gente não tá tendo muito para onde ir, a gente olha pra frente assim, tá tudo branco, a gente não sabe o que que tá acontecendo, o que que tem por trás disso. Mas uma pista deixada na série pode correlacionar com uma cena pós-crédito do primeiro filme do Shazam. Você lembra dessa cena? Eu vou te contar depois que você se inscrever no canal, porque toda quinta-feira eu tenho trazido aqui os vídeos falando sobre os episódios da série do Pacificador, que tem de certa forma flopado um pouco. Tem uma galera que está assistindo e que está curtindo, mas os números nos Estados Unidos não estão tão bons quanto eles esperavam. Mas a gente tá aqui, a gente tá falando de Pacificador e eu preciso de você aqui comigo toda quinta-feira. E claro, sempre que sair vídeo da DC, vídeo de super-herói, você que curte, você vai estar bem informado aqui no canal. Tem vídeo de segunda a sexta sempre aqui, então não perca mais o seu tempo, se inscreve e me ajuda também. Eu tô sendo acusado no meu Instagram de ser... De não falar da DC, de não falar da DC, vê se pode um negócio desse. Pode isso, galera? Como é que pode? Eu tenho coberto Pacificador, não tem quase nenhum canal falando de Pacificador, mas eu tô aqui. Eu tô sempre trazendo os vídeos pra vocês. Os vídeos de DC têm dado menos views, sim, do que da Marvel, mas eu não desisto. Eu publico vídeos sim da DC. Então você aí, que é fã do DC, se inscreve pra gente crescer a comunidade DCnauta aqui no canal, porque eu também sou fã, eu gosto muito da DC, mas eu preciso de views, e eu continuo falando da DC. Então vem comigo nessa e vamos falar então desse vilão de Pacificador. Vamos lá, você tá curtindo a série? Comenta aqui embaixo, aproveita. Mas João, então, o que acontece na cena pós-crédito de Shazam, que eu não me lembro mais, faz muito tempo? Ah, você tem sorte que eu sou seu amigo e eu vou te lembrar aqui. Na cena pós-crédito a gente tem o Senhor Cérebro sendo apresentado e junto com ele o Dr. Sylvana, que foi o vilão principal daquele filme, que perdeu e estava lá preso, escrevendo na parede aqueles hieróglifos lá que tem tudo a ver, né, com a história daquele filme e dos Sete Reinos que o Senhor Cérebro fala para o Dr. Sylvana que eles vão conquistar juntos. Tá, beleza. Aí, sempre que tem uma cena pós-crédito, teoricamente aquilo que está sendo apresentado na cena pós-crédito vai acontecer, muito provavelmente, na sequência do mesmo filme. Então em Shazam 2 a gente teria que ver o Senhor Cérebro como principal vilão ao lado do Dr. Sylvana. Mas Shazam 2 chama Shazam e a Fúria dos Deuses. E aparentemente, até onde a gente sabe, não tem o Senhor Cérebro e o Dr. Sylvana. Então eles foram esquecidos, aquela cena lá morreu, eles desistiram da ideia, o que que aconteceu? Vamos pensar primeiro que colocar uma larva, que não é uma larva, né, um ser extraterrestre do planeta Vênus lá nos quadrinhos, como é o Senhor Cérebro, é a cara do James Gunn usar um personagem desse que parece fofinho, parece engraçado, parece besta, mas que não é. Tipo usar a Estrela do Mar gigante, o Starro, em um Esquadrão Suicida. É a cara do James Gunn falar isso, fazer isso, né? Vem concordar comigo nessa, né? Por favor. Então, pro James Gunn usar esse personagem e falar, ô, eu quero aquele cara lá, posso usar? Pode. E aí, a gente tem o seguinte. A gente tem que o Adão Negro, do The Rock, certo? Ele vai se ligar lá na frente com o Shazam. O Adão Negro é um vilão clássico, o principal vilão do Shazam. Assim como é o Senhor Cérebro
Perfeito. E o próprio Dr. Silvano. Então, se Adão Negro tá ligado com Shazam e a gente tem rumores praticamente confirmados de que a Emilia Harcourt de Pacificador e de O Esquadrão Suicida aparecerá em Adão Negro, correlacionando esse universo, então a gente tem O Esquadrão Suicida, Pacificador e Adão Negro e Shazam tudo no mesmo universo, tudo correlacionado. E a gente tem o próprio Shazam que conhece o Superman do Henry Cavill, como a gente viu na cena final ali, né, de Shazam 1. Mesmo não aparecendo o rosto do Henry Cavill, é ele. Era pra ser ele, ele só não pôde gravar, então fizeram daquele jeito, mas é ele. Então tudo isso, no fundo, no fundo, faz parte do bagunçado DCU, mas faz parte. Então tá tudo relacionado. Então o Senhor Cérebro poderia simplesmente aparecer em Pacificador porque tá tudo no mesmo universo. O único problema vai ser, depois que eles juntarem tudo isso, é pegar, por exemplo, um Shazam, que é um filme muito alegre, divertido, pra criança até, né? Com esse universo do James Gunn, que os caras falam palavrão, fazem cada coisa maluca, né? Mas aí é um problema lá pra frente. Mas eles podem pegar esse personagem. E aí a galera tá falando que naquela nave que o Pacificador encontrou, que tinha vários desenhinhos estranhos, podem ser esses hieróglifos ali do doutor Silvana. E aí a gente pode tentar relacionar com os quadrinhos o seguinte. Nos quadrinhos, quando o senhor Cérebro e o Dr. Silvana eles se unem, vem um exército de larvas do planeta Vênus para a Terra. E eles são derrotados pelo Shazam. E se eles trocarem as larvas por borboletas? Até porque larva pode ser usado como lagarta. E lagarta, depois que ela faz o casulo, ela vira uma borboleta. E se eles estiverem fazendo essa mudança? Então a gente tem o Senhor Cérebro, que é meio que uma lagarta, e os outros seres da espécie evoluíram para borboletas. Será que faz sentido isso? Será que eu tô ficando louco? Será, galera? Será que é isso? Na quinta-feira tem o quinto episódio e a gente pode ter mais alguma revelação, mas tem mais. Uma parte da imprensa assistiu os 7 primeiros episódios. São 8 no total. No 8º episódio é esperada uma participação especial, inesperada, que não vazou até agora, a gente não sabe exatamente quem que é, a gente pode traçar paralelos aí. E a galera tá muito animada com esse final de série, a galera que já viu esses 7 primeiros episódios tá louca pra ver esse 8º episódio que o bicho vai pegar. E se a participação especial for ou o Dr. Cérebro ou o Senhor Silvana, quer dizer, o Dr. Silvana ou o Senhor Cérebro, ou até o próprio Adão Negro, ou o Shazam? Já pensou? É, isso tudo pode acontecer sim. É o paralelo mais provável que a gente conseguiu traçar até esse momento. Para você, faz algum sentido essas adaptações de larvas para borboletas? Ou não tem nada a ver? Vem comigo nessa, se inscreve no canal e aciona o sininho e vamos continuar crescendo a comunidade DCnauta aqui no canal. Aqui do lado tem outros vídeos falando justamente de Pacificador e a gente se vê a qualquer momento com mais vídeos da DC ou então até quinta-feira, onde nós temos então o vídeo analisando o quinto episódio de Pacificador. E aí, tá gostando do John Cena? Aproveita e me comenta aqui embaixo e conta pra mim. Um grande abraço, até a próxima. Tchau!